Olha o Christian, jogou para ele. Ronaldo protegeu, tentou girar. Segurou, bateu! Gol! Ronaldo! Do Corinthians! Se ele tá tocando mais na bola do que em outro jogo, é porque os companheiros, ele está se movimentando e o companheiro percebe, ih, acho que o cara está afim. E dá bola nele. Ele dominou, virou, conseguiu numa ginga, numa ameaça, iludir a marcação do Rodolfo. Quando bateu, bateu firme pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. O Corinthians abre o placar no estádio do Pacaembu. Mais ou menos no mesmo... Na mesma marca de cronômetro. Olha o time do Corinthians. Ronaldo tentou girar dentro da área. O juiz dá pênalti. O árbitro marca penalidade máxima para o Corinthians. O André Santos, o Moraes, todo mundo cumprimenta. Olha o lance aí, ó. Chico, Renan e Ronaldo. E então, Wright. É no momento em que ele tenta passar no meio dos dois, vamos acompanhar, ele vai dominar a bola, vai girar o corpo, vai ser tocado pelo número 15, ó, nesse momento, pelo 15 e pelo 10, aí. É sim difícil. Chico e Renan. Chico e Renan. Os dois foram nas pernas dele. Você ouviu, né? E viu quem está com a bola. Pode, nesse instante, se converter... Se igualar o Chicão com 10 gols como artilheiro do Corinthians da temporada. Vai, ele andou dizendo que sabia, modéstia à parte, a arte de fazer gol. Partiu Ronaldo no gol Galato. Ronaldo, pé direito na bola com paradinha. Caiu, é uma maldade com o goleiro. E aí ficou com o canto esquerdo todo aberto e mandou pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. O Corinthians amplia a vantagem no Pacaembu. Corinthians 2, Atlético Paranaense 0.